Todos os meses o Papa publica uma mensagem, um vídeo, em que faz como que uma catequese sobre temas da atualidade, sobre temas relevantes para a vida dos cristãos, para a vida de todos nós. Neste mês de março, Francisco falou sobre os mártires, sobre os novos mártires, os que continuam a dar a vida por causa da fé. Esta é uma mensagem muito importante, que importa escutar com atenção, em que o Santo Padre lembra ao mundo uma realidade que muitos desconhecem, mas que diz muito à Fundação AIS, à missão da Fundação AIS, precisamente de ajuda à Igreja que sofre. Este mês quero contar-lhes uma história que é um reflejo da Igreja de hoje. É a história de um testemunho de fé pouco conhecido. Visitando um campo de refugiados em Lesbos, un hombre me dijo, padre, yo soy musulmán, mi mujer era cristiana, llegaron los terroristas a nuestro país, nos miraron y nos preguntaron nuestra religión, vieron a mi mujer con el crucifijo y le dijeron que lo tirara al suelo. Ella no lo hizo y la degollaron delante de mí, histórico. Y sé que él no tenía rencor, se centraba en el ejemplo de amor de su mujer, un amor a Cristo que la llevó a aceptar y ser leal hasta la muerte. Hermanos, hermanas, siempre habrá mártires entre nosotros. Es la señal de que vamos por el camino correcto. Una persona que sabe me decía que hay más mártires hoy que al inicio del cristianismo. El coraje de los mártires, el testimonio de los mártires es una bendición para todos. Oremos para que quienes en diversas partes del mundo arriesgan su vida por el Evangelio, contagien a la Iglesia su valentía, su impulso misionero. Y abiertos a la gracia del martirio. Todos os vídeos do Papa são exemplares, são catequeses que importa escutar com atenção. O deste mês de março fala sobre os novos mártires do nosso tempo e o Papa conta-nos a história de uma mulher cristã que preferiu morrer a arrancar o crucifixo que trazia ao pescoço, como os terroristas que atacaram a sua aldeia exigiam. É uma história que diz muito sobre o sofrimento dos cristãos hoje em dia, neste preciso momento, em muitos países do mundo. Cristãos que, como esta mulher, preferem morrer a renegarem a sua fé. Ajudar estes mártires, estes verdadeiros heróis, é uma das missões da Fundação AIS. E é bom saber que o Papa Francisco tem esta temática bem no centro do seu coração. Todas as semanas nós marcamos encontro aqui porque há uma Igreja que precisa da nossa ajuda.